Gente, hoje não vai tentar. Hoje eu vou ver aqui de quanto tempo eu consigo ficar na água. Aí meu pai vai contar. Vamos lá. Vai lá, Arthur. Arthur vai ver quantos minutos ele fica debaixo d'água. Eu quero tentar pelo menos bater 1 minuto. Eu vou contar, vem. Tá, calma aí. 1, 2, 3 e... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 segundos, faltou por 40 segundos. Mais um pouquinho, tu ia chegar no minuto, hein? Tinha que chegar a 60 para chegar no minuto. Foi 40 segundos. Deu quase bom, hein? 40 segundos. Arthurzão aí, ó. 40 segundos. Olha para cá, Arthur. Show, hein? Olha para cá. Dá um joinha aí pra galera aí. Bom, gente, eu vou tentar de novo. Calma aí, Arthur. Arthur vai tentar de novo aí. Tem que fazer 60 segundos, Arthur. 60 segundos. Antes eu tinha 38, agora eu fiz 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39, 39, agora é minha vez, chega, chama na bota, agora eu vou tentar aqui, né, o Arthur vai filmar, ó, vai, tem gente que aqui vai, aqui eu vou dar um mergulho aqui e vou contar quantos segundos eu consigo ficar lá embaixo. Se uma moto foi 40. O seu foi 39, né? 40. 40? Eu acho que eu perco, hein? Não tô muito fôlego não, hein, meu? Vai. Calma aí, vem. Calma aí. Oxi. Calma aí. Vai. Vai ter que contar, tá ligado? Sim. Vai ter que contar, tá ligado? Calma aí. Vamos lá. Calma. Eu tô gravando. Calma aí, pode gravar. Calma aí. Calma aí. Já. Vai. 1, 2, 3, 4, 5. Quanto? 5. Ah, vai marcar, pô. Filma aqui. Quantos minutos, quantos segundos? 5. Poxa, sou ruim, meu. Vai, quanto agora sou eu. Ó, gente. Ó. Ó, gente, eu vou tentar ir melhor que meu pai. Vamos lá. 2, 3 e... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 44, Arthur. Bateu o recorde, hein? 44. 5 segundos. 44, Arthur. O recorde, hein? Poxa.